Olá, meus caros. Hoje eu vi um vídeo a qual o Zenvik me mandou uma mensagem, me mandou um comentário. E eu vou ver o vídeo e vou falar algumas coisas, coisas que não me agradaram muito. Calma, vende full CC, calma. Não, isso aqui não é para ser um vídeo de treta. É, afinal, são minhas críticas. Todo mundo tem seu direito de criticar. Mesmo que, né, seja irritante, tante críticas ruins. Ainda assim, é meu direito de criticar. Então, se mandar comentário dizendo, ah, mas se ferrar ou tomar no cu, assim, sim, lembrando, é minha concepção e vista. Ele está falando. Vamos lá. Vamos começar o vídeo. Stylized Scrap Trap. Eu não me lembro desse bicho aí. Quem apareceu Stylized Scrap Trap? E outra. Não é só Scrap Trap. Porque tecnicamente. Enfim. Beleza, vamos começar. Então, basicamente, tu tá errado no negócio do glitch trap seu, Mike. Muitos aí vão pensar, mas o Mender Room é um cadáver, tá? E o William não é, e vocês vão falar. Tá, mas ele é um esqueleto, foda-se. Ele ainda, tecnicamente, é um cadáver ambulante. Ambulante. De um jeito ou de outro. O Remnant pode ter feito o corpo dele, mas enfim. O Glitch Trap não é o Mike por dois motivos. O primeiro e óbvio, porque, né, o Glitch Trap, hein? Porque o Glitch Trap mata crianças e mata seu personagem de uma forma horrível, que pode ter acontecido com a garota das fitas, que deve ter morrido mentalmente, né? Daquela forma que vemos no Parry Room, que é quando você entra e descobre que Glitch Trap te ludibriou e botou você dentro do animatronic, igual que fez com as crianças, só pra você morrer. Então, tecnicamente, se o Glitch Trap fosse o Mike tentaria não matar crianças e ele tentaria ver se seu pai ainda não estaria vivo, que seria impossível. Mas, e também, afinal. Não, Mike foi morto. Morto. Ok, vamos lá. Beleza, um fudão normal. Ok, vamos lá. Mike não é o protagonista da UCN. Ok, isso aqui é fato. Muitos ainda vão pensar, como assim? Mas só os Phantoms, gente. Vou lembrar que até mesmo. Mas como assim? Só os Phantoms estão ali. E eles fizeram ilusões na cabeça do Mike. Igual os Nightmares. Calma, gente. Deixa eu explicar. Calma. Só porque eles eram ilusões não significa que Cassidy deixaria essas ilusões pra lá. Afinal, todas as pessoas que sofreram por William Afton teriam que ter o sofrimento que ele causou a elas lá se tracado de volta. Em outras palavras, o feitiço virando contra o feiticeiro. Seguindo que, né, Cast não deixaria nenhuma chance. Temos até a Nightmarione, que no universo West FNAF não é nem canon, não é ela. Temos a Jack Welchica, o Jack Welbone, animatronics que não eram nem para ser canon estão aí. E, em outras palavras, então, tecnicamente, falar que é o Mike é meio que difícil, e já é comprovado. Quem seria a pessoa mais provável de estar no universo, na Ultimate Crystal Knight? Knight é o William, e até isso já foi confirmado em The Mender Room
1, 1, 1, 2, 8, 0. O homem no quarto 1280, que basicamente é o tudo que está acontecendo na Ultimate Custom Tonight, o purgatório, é nada mais nada menos que Cassidy, que não está deixando o William descansar, sabe? Que está fazendo isso com o William e não vai parar até conseguir. Não está deixando o William ser livre, não está nada. Ela está só querendo fazer o seguinte: eu vou te torturar quantas e quantas vezes eu quiser, Zé, seu filho de uma... É, algo assim do tipo. Então, e não faz sentido os seus... Seu CC ou Eva, por um belo motivo, porque se for... Porque, vamos levar em consideração, o mais que, né, é o Mike, ele sempre assustou seu irmão e tudo mais, mas ainda assim, não faria sentido. Até porque vemos que o Mike ainda assim pediu desculpas, falando: me desculpe, se você estiver me ouvindo, me desculpe. É isso que ele provou, uma das coisas que ele falou. Enquanto William Afton disse: eu vou te consertar, minha criança. Provando que, né, William Afton tentou alguma coisa, né. E bora lembrar que Mike já recebeu o castigo. Tipo, os Nightmares Animatronics atacando o Mike toda vez. Isso já seria um motivo para o CC não se vingar, porque já foi vingado pelo seu pai, tecnicamente. Mesmo seu pai sendo um... Cara, os vídeos de retenção ativa, você não pode... Uma coisa, toda teoria é válida, porque se não fosse, não saberíamos nada do universo FNAF e só tentaríamos, né? Então, as teorias do Ruestation ainda são válidas, tecnicamente. Mesmo ele parando com o FNAF por muito e muito tempo, e talvez, eu disse talvez, mas isso aí foi quando lançou o FNAF VR, talvez ele jogasse FNAF 9. Aí sim pode lançar uma teoria, mas nada filmado. Mas de novo, toda teoria é válida. Tá vendo? Viu, Lúcio? Já viu o Core? Então, o Core é um teorista. Ele fez uma história de FNAF, uma teoria que provavelmente ou é história canon ou mais uma teoria. Tanto quanto o Matchpad, que acertou um pouco. Isso um pouco, porque Scott foi lá e comentou: tô, quase acertou, meu caro. Você acertou metade. É, metade, infelizmente. Gente, pior que é verdade. Eu posso não ter visto a teoria do Core, mas, né, ainda assim, não faz sentido, por um belo motivo. Porque o Golden Freddy, por mais que seja uma roupa, já deveria estar desgastado. Não teria por que fazer isso. Isso. E outra, até isso foi confirmado. As crianças finalmente puderam descansar. Menos Cassidy, que depois que soube que o William ainda não morreu, ela quis fazer ele sofrer. Então, tecnicamente, né? Se isso for uma teoria, tudo bem, eu posso até aceitar. E se for sua rua, eu vou aceitar. Mas se você tá dizendo que isso é no universo canon, me desculpe, meu amigo, mas vai ser meio difícil de aceitar. Ah, Deus, você... Ah, não. Ah, não. Ai, vamos lá. Na verdade, mais ou menos roxo é o caramba. Desculpe. Mais ou menos roxo é o caramba. Se fosse de ser roxo as veias, é, tem veias em um cadáver que pegou fogo. Eu não sei mais o que fazer. Sim. Ô, meu amigo, se você deve estar se perguntando, provavelmente não, porque... Provavelmente não, porque
Eu duvido um pouco que o William. Se, bem, se estiver. Porque nunca foi mencionado que Inés. Oh, céu, só um minuto, gente. Foi mal, gente. Tive que descer uma coisa. Bem, muito provavelmente não aconteceu nenhum acidente. Nem tipo, até 1983. Ah, quer correr. Que é muito rápido. Bem, não aconteceu nenhum acidente em 83. Até 83. Fato. Em outras palavras, eu duvido que o Eva. Que o Eva. Leva em consideração que eu tô chamando ele por causa daquela história. Levando em consideração do Eva. Eva, assim. Eu duvido que o William teria levado ele pro hospital. Até porque ele não se machucaria tão feio. Mas poderia ser um babaca que assustava seu irmão, mas. Né? Ele também não exagerava tanto na brincadeira de espancar ele até a morte. Ele só sabe. Ele é só fazer o que fazia. Assustava o garoto. Ah, e ainda não se foi confirmado. Mas só que esse também foi para o hospital. Então, né? E. Em teoria, caramba. Você sabe que Glitch Trap. Trap e William é a mesma coisa. Porque, né? O Glitch Trap também falou a velha frase de William Afton: I always come back. Em outras palavras, é o William Afton, tecnicamente. Nossa, esse vídeo vai ter muito tempo. Sim, faz mais sentido. Até porque após o FNAF 6, um monte de gente estaria investigando e veria que tem um cuê. Tem um corpo ainda queimar. Mas não se consegue se mexer. Tá, e você tá querendo me dizer que. Ah, mas se bem que pode ter sido a Vesper. Bem, que pode ter se confundido na sua que seria um empresário que ainda tá vivo e deixaram ele lá. Ele lá, e falaram, deixe-se. E falaram, deixa sigiloso. Loso, não conte nada. Nada do porquê ele apareceu aí. Você deve saber que ele pode estar mentindo. Podem estar mentindo. Exatamente. O que? Agora? O que? Agora tá querendo. Exatamente. Ah, você tá de sacanagem, né, porra? Porra, mas não é possível, né? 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 Nunca vi mais. De novo, foi mal? Ah, esquece que é mal olhar pra meu canal zoeira, mas quando eu vejo uma teoria, o cara acha que. O cara leva na pancadaria. Eu só fico, ah, mano, vai se fuder, hein? É sério. Então, bora lá. Oi, isso pode também ter sido referenciado pelo Spring Trap, pelo Scrap Trap, provando que talvez o William. Talvez que o William ainda voltasse. O Mike, que só voltou, mas ele não falou I always come back. Ele disse: eu vou te achar, pai. Eu vou. Dizendo que eu vou te descer na porrada e acabar logo com esse sofrimento. Mas, ah, pelo barulho. Eu vou te descer na porrada e acabar com esse sofrimento de uma vez. Até porque, né, é. No William desse. Mas fora isso, não. É isso. Isso. Provavelmente vai ter alguma coisa nas HDs. Desde o jogo de FNAF VR. Se alguém pesquisar, vai estar provavelmente dizendo William Afton. Eu sei que vão dizer que o dublador do William pode não ter dublado essa voz e blá blá blá. Mas eu duvido muito. Até porque, né? O cara deve ser pago, pago. E com muito dinheiro. Estão falando de Scott Calton, um cara que rendeu muito, mas, né? Infelizmente se aposentou. Tô. E bora lá, ele só continuou porque, né, em FNAF 4, né, ele foi torturado pelo pai. Em FNAF 5, né, ele só fez o que o pai dele pediu pra tentar fazer alguma coisa. Em FNAF 2,
Ele foi tentar impedir que crianças sejam assassinadas, falhou miseravelmente. Ele, na F1, tentou achar os corpos das crianças originais e falhou miseravelmente. Gente, em FNAF 3, eu não sei porque ele trabalhou em FNAF 3. É sério, eu realmente estou pensando. Talvez seja falta de dinheiro, algo assim do tipo. Tipo, mas em FNAF 3, ele foi tentar impedir seu pai, queimar ele e não, e falhou miseravelmente. Em FNAF 6, Harry tentaram impedir, mas tentaram impedir e conseguiram. Bem, quase. Até porque William, né, sobreviveu. Tá, mas só porque o cara dubla os dois significa que hã? Só porque ele dublou os dois significa que é a mesma pessoa? Isso não faz sentido. Até porque nenhum personagem conhece seu dublador. Cada personagem, eu não tô brincando, gente, cada personagem tem sua própria voz. Mike pode ter uma voz parecida com o do William, mas eu disse parecida, não é igual. William tem um tom de voz bem diferente, seria bem ametrotador e com um toque de pavor. Que, meu amigo, onde raios tu tirou essa ideia? Mike, se Mike tivesse sido misturado com partes, o máximo que ele tirou foi dos Fantimes, que estavam sempre programados para matar. E o que ele sentiria não era vontade de matar, torturar toda a criança, fazer ele ficar louco. Não, essas almas diriam ele para sofrer, diriam que estão sofrendo e que pra ele sofrer porque não é. Por algum motivo, Mike é igual ao William. Um cadáver sendo igual a uma pessoa, enfim. Fazendo com que, né, ele entendesse que deveria acabar com aquilo de uma vez. E bora lembrar que Spring Bonnie, em alguns pedaços, pode ter tido pedaço com que ele usou para matar crianças. Em outras palavras, as crianças que ainda estiveram nos corpos animatrônicos ainda poderiam estar presos. Sério, não existe mais Spring Trap? Estranho. Enfim, eu ainda vou deixar ele no meu universo, mas enfim. E foi isso, gente. É isso que eu tinha que comentar. As duas coisas. Mike não é assassino. Sim, e aquela velha frase, I always come back. Mike morreu em FNAF 6 junto com Harry, e William continuou vivo, sendo torturado, vivo e morto. Se você entender o que eu quis dizer, né? E, né, mas de novo, Vengeful CC, ou sei lá, isso não é uma crítica, isso não é nada, não mande eu tomar no cu quando lançar esse vídeo. Eu só estou dando minha opinião e falando alguns fatos. Eu provavelmente devo estar errado nesse vídeo, mas lembrando, foi a visão que Scott nos deu. Até porque eu ainda não sei se pegaram, né, as infiltrações dentro do jogo onde aparece essa frase do Glitch Trap, I always come back, let me out. Porque se tiver lá, provavelmente vai estar dizendo, né, William Afton, Malware, Glitch Trap, eu sei lá. E até o Ruiz. E olhos roxo, bora lembrar. Homem de roxo. Eu posso estar errado? Posso, mas bora lembrar. Se não for só ou se não for o Mateus, e aí você dizer que é canon, não dá pra acreditar muito em você. Foi isso, gente. Obrigado, Tufo. Obrigado por ouvir esse vídeo. Eu duvido que eu virar um vídeo todo. E vocês sabem, falou e tchau.